Vai, gurizada. Boa noite. Na verdade não é nem boa noite, né? É boa madrugada, né? Galera, já são 1h15 da manhã. Terminei de montar o motorzinho de estrada agora. Eu e o Tom aí Tom. Terminei de montar agora o motorzinho. Olha aí o motorzinho como é que ficou. Top da balada. Topzera. Bah, galera, a oficina tá um chafurdo. Aí, ó. Tá um chafurdando. Aí, tá aí a motoca. Vamos ver se nós botamos um motorzinho no quadro aí e fizemos roncar, né, Tom? É nóis? É nóis. Dá um oizinho aí. Vamos botar um motorzinho na motoca aí agora. Foi trabalhoso pra fazer, bah, até agora aí na lida. Acordei, era 8h20, 8h15 da manhã pra trabalhar e temos aí na lida até agora. Fazemos só pra dar uma jantadinha aí e o pau pegou de novo, né? Vamos botar aí, mais além eu boto um videozinho dela funcionando aí. Vamos botar, ver se eu consigo botar um cavadorzinho de twist. Eu tenho um de twist ali, vamos botar ali. Vamos ver qual é que vai ser. Depois mais pra frente dela, eu botei um videozinho dos pega aí. Da galera. Daquela casinha lá, 150 lá, 190 e da nossa tiazinha 99 com esse motorzinho. Fechou, galera? Se vocês gostarem, deixa o like, compartilhe aí pra ajudar nós e se inscreva no canal. Valeu, é nóis, obrigado.